A reportagem que você vai ver agora mostra detalhes do acidente que tirou a vida de 8 pessoas na nossa região. Há um mês, um ônibus com pacientes de Pato Bragado foi atingido por um caminhão que, segundo a polícia, estava em alta velocidade e provocou o acidente. Nós conversamos com um sobrevivente que estava no banco da frente ao lado do motorista e ele contou detalhes sobre esse acidente trágico que nunca vai ser esquecido. Tinha gente pedindo socorro, aí tinha uma mulher lá, eu vou morrer. Gente da gente, né, a gente sempre se preocupa, mas jamais imaginava que ia acontecer uma tragédia dessa na família, né. As pessoas, quem sabe, nos gritos, na dor, tudo, né, e abandonaram. O registro inédito de câmeras de segurança. As novidades da investigação. Imagens exclusivas, detalhes ainda não revelados e depoimentos impactantes. Eu escutava gente gritando, uns pedindo socorro, outros pedindo ao meu nenê. Uma tragédia que chocou o país. Manhã de segunda-feira, 2 de maio. Pacientes e acompanhantes seguem em busca de tratamento médico em uma cidade maior. Todos são de Pato Bragado, oeste do Paraná. Pouco tempo depois da partida, a notícia que ninguém esperava. O ônibus da prefeitura tinha se envolvido em um grave acidente. A gente só pensou que, de repente, não tinha acontecido nada com ninguém, né? Só um acidente normal. Depois a gente ficou sabendo que era uma coisa bem mais grave do que a gente imaginava na hora. O acidente foi num trecho de curva em uma rodovia de pista simples. Socorristas e hospitais da região foram colocados em alerta. 20 pessoas estavam no veículo. Tanto a equipe médica quanto de enfermagem, todo mundo que tinha disponibilidade veio. Voltamos ao local onde tudo aconteceu e agora é possível ter uma ideia do desespero do dia. O ônibus tinha acabado de sair do município e depois da batida parou a uns 20 metros da rodovia, prensado nessas árvores aqui. Dentro dele, sobreviventes assustados, no escuro, sem saber ao certo o que tinha acontecido. Mais de 10 pessoas ficaram feridas e 7 morreram na hora. Lourdes Monteiro e a filha Fabiana Monteiro, Classi Erlang, Nelson Dites, Ivone Gentilini e João Kizuki foram velados juntos no pavilhão do Clube de Idosos da cidade. O velório do motorista do ônibus César Schaeffer foi no ginásio de esportes. Tcheco, como era conhecido, era servidor público, já foi secretário de esportes, vereador e ex-jogador de futebol. No dia 19, morreu a 8ª vítima da tragédia. Cici Margarete tinha 54 anos e estava no hospital. Por causa do acidente, na época, o município decretou 3 dias de luto oficial. A gente também contratou um perito também para que possa estar acompanhando esse trabalho também e que a gente possa, ao mínimo, poder ajudar, auxiliar, amenizar essa dor que com certeza não tem palavras que possam amenizar e nem dinheiro. Logo após a tragédia, o motorista de um caminhão carregado de milho foi apontado como responsável pelo acidente, mas o condutor fugiu. O caminhoneiro só foi localizado e preso quase 10 horas depois, perto da cidade de Mercedes, a mais de 30 quilômetros de onde tudo aconteceu. Não teve responsabilidade no trânsito, né? E acabou se invadindo do lugar, né? Abandonando as pessoas tudo ali, né? Kleber Moreira de Souza, de 48 anos, não ficou 10 dias preso. Já no fim de semana seguinte ao acidente, ele deixou a cadeia após pagar fiança de R$ 12.200. Nossa equipe refez o passo a passo dessa história. Com a versão apresentada pelo motorista de que havia o envolvimento de um caminhão suíno nesse acidente, nós passamos a verificar a versão dele. Tivemos acesso a câmeras de segurança de um local próximo onde tudo aconteceu.
O registro mostra o veículo de transporte de suínos, que segundo o motorista do caminhão que provocou a batida, disse ser o verdadeiro culpado. Repare, ele circula às 5h33 da manhã. Para a polícia, neste momento, em outro trecho, o acidente havia acabado de acontecer, ou seja, este veículo não tem envolvimento. Em uma gravação mais cedo, no mesmo ponto, às 5h18, o caminhão com milho que causou a tragédia passa pelo local. Outros veículos também são flagrados. Identificamos e conversamos com o motorista de uma caminhonete filmada pela câmera de segurança. Ele não quis gravar entrevista, mas falou com a polícia. No depoimento oficial, ele também nega que o caminhão de porcos tenha se envolvido na batida. Conseguimos as imagens desse caminhão suíno e identificamos quem era o motorista e qual era o caminhão. E nesse caminhão não havia absolutamente nenhum tipo de avaria que pudesse ser compatível com as avarias do caminhão de milho. Em primeira mão, registramos o ônibus da prefeitura após a retirada do local e depois da perícia feita pela criminalística do Paraná. A imagem do veículo impressiona. Quase todos os passageiros que morreram foram lançados para essa parte do ônibus. A testemunha principal do processo é um homem que estava sentado no banco da frente, bem ao lado do motorista. Ele viu tudo de perto e sobreviveu à tragédia. Ficamos frente a frente com ele. Pedro Schneider tem 48 anos. No corpo, as marcas de um dia que ele ainda tenta esquecer. Ele conseguiu afirmar o cavalinho na pista, mas a traseira veio rabiando para o nosso lado. Aí veio tombando. Aí bateu no ônibus, aí nós caímos fora. Uma sequência de terror e desespero. Eu só me apoiei os joelhos contra o painel e segurei a mão em cima no teto do micro-ônibus. Estes são detalhes dos primeiros minutos depois da tragédia. Assim, no pé da porta do ônibus, isso tinha acho que uns 3, 4 bancos deitados, que os bancos vieram para frente. Eu já via que tinha gente morta junto ali, que dava para ver que não, nem se mexiam, né? Para a polícia, não resta dúvida. O motorista do caminhão de grãos mentiu. Todas as circunstâncias indicam que o caminhão dele estava tombando pelo excesso de velocidade, o ônibus que estava vindo da prefeitura serviu como um anteparo para devolver esse caminhão ao eixo e esse ônibus adentrou a mata. Se ele tivesse parado, tentado ajudar, chamado os vizinhos logo para ajudar, acho que não ia ter essa repercussão que está tendo. Segundo a investigação, além de provocar a tragédia, fugir e não prestar socorro, o motorista do caminhão tentou ocultar provas. O motorista trocou o tacógrafo e colocou um tacógrafo novo e esse tacógrafo, do momento do acidente, não foi encontrado. A rotina das vítimas da tragédia no oeste do Paraná é enfrentada por milhares de pessoas todos os dias Brasil afora. Histórias de luta que se repetem. Pacientes de pequenas cidades que enfrentam as estradas do país em busca de tratamento médico. 1h da manhã, 2h saímos e chegamos aqui 6h30 da manhã, quase 7h. Para pacientes do Brasil inteiro que seguem longas viagens em busca de saúde, a tragédia no interior do Paraná aumenta a esperança por mais investimento. Tem jeito, tem que vir. Não tem condições, ele tem que se tratar e fazer o quê? Para a polícia, a busca é pela verdade. Para a polícia, ele causou o acidente, sabia do fato, fugiu do local e tentou fraudar provas com o sumiço do tacógrafo. Já para os sobreviventes e as famílias dos mortos na tragédia, o pedido é por justiça. Se ele pode deitar, colocar a cabeça no travesseiro e dormir em paz, que assim seja. Tá feito. Não tem como mudar. Ele fica preso e ou ele paga por isso. Sentimento de total indignação, mas esperamos pela justiça. Se pudesse apagar, passar uma borracha por cima daquele dia, a gente passava com o maior gosto. Não tem explicação, não tem mais palavras. Meu coração me dói muito. Thank you.
Bom, a nossa produção tentou por várias vezes conversar com o motorista do caminhão através do advogado dele, mas eles não quiseram. O advogado nega as acusações contra o cliente dele. Essa tragédia, então, que completa um mês e marcou toda a nossa região.